Bem-vindo ao Morgade! Se inscreve no canal, bate o sininho, deixa o seu like, compartilha e vem crescer com a gente! Vem! Oi, galerinha! Eu tô fumando ele de novo, então eu vou gravar marshmallow de história assustador com olho! Que olho? Posso acender o fogo aqui primeiro? E aí, galerinha, boa noite. Vamos fazer uma fogueirinha aqui. Tentar, né, Heitor? Vamos tentar. Vai fazer o que com esse marshmallow aí? Ó, a gente vai... Vamos assar ele? Vamos assar ele. É. Ai, eu só tô vendo. Vocês gostam de marshmallow assadinho? Sim, eu gosto de marshmallow. Vamos botar fogo aqui nesse papel. Galerinha, eu pedi meu papai pra comprar marshmallow, mas eu queria bananas, só que ele comprou outra coisa. Você queria banana? Sim, O que seu pai comprou? Ah, eu não sei. Eu pedi brinquedos, Joé, doces. Doces? Só doces que eu comprei. Só doces. Ó, o fogo, ó o fogo. Ó, cadê fumaça? Ih, tá sem fumaça, ó. É a história do fantasma que... Crianças podem mexer com fogo? Quem pode mexer? Só o papai e mamãe. Tá muito... Vou começar a pegar um pouquinho primeiro. Ó, olha que fumaça. Qual a história que nós vamos cantar? É do vampiro coelho. Vampiro coelho? O que esse vampiro coelho faz? Manipula. Olha, tá pegando fogo, ó. O que esse vampiro coelho faz? Come tudo. Come tudo? Se você não ficar diferente. É? Se comer cebola, aí cebola, ele chora assim. Sai muita água no olho dele? Hã? Vai longe. Olha, pegou fogo aí, ó. Não deu certo, hein? Ó. Vocês ouviram água pra cima? Não vou colocar. Aqui, tá aqui, ó. Ó, explodiu. Que isso? Foi um marshmallow? Tá pretinho, ó. Quando vocês assarem, vem atrás aqui mais pertinho, que aqui tá mais longinho pra gente ver aqui, os amiguinhos verem. Quem gosta de marshmallow assado? Mostra lá sua mãe. Fica seu, Duda. Essa aqui. Deixa eu... Olha, amiguinhos. Pera aí, vem cá, deixa eu mostrar os amiguinhos. Olha, amiguinhos, olha. Tá quente, não? Cuidado. Tá muito quente. Olha, Duda. Olha isso, vai mostrar sua dindinha. Mostra a dindinha. Mostra, não tá quente. Mostra a dindinha lá. Mostra. Ficou lindo? Vem mostrar os amiguinhos, Dudinha. Eu quero um também. Quero um marshmallow. Ui. Eu quero um marshmallow. Olha que lindo. Não gostou? Ai, caiu. Ó, um pequeno acidente. Deu ruim. Tá Quente, tá calor aqui. O que é isso aí? Epa, deixa eu ver, deixa eu mostrar os amiguinhos que olho é esse. É olho que brilha no escuro, palito que brilha, tá vendo? Será que brilha mesmo, gente? Vamos ver. Vamos ver. Vamos ver. Olha. Gente, Vai, vai. tô caindo. Tô caindo. Oi, Aqui, ó. o quê? Então, Tá segura bem. não, quer não, vou com meu olho. Segura bem. E aí, coleguinhas, então quer um olho de ploco, mais neon. O que esse olho faz? Brilha no escuro, vai. Brilha no escuro? Mas não tá no escuro, não vai brilhar, não. Olha lá o olho. Hã? Ali, Olha aqui, ó. Tem uma luz aqui dentro. Tem um quê? Imagina. Esquenta com você? ó. Olha lá. Tá. Aqui, mamãe. Aqui. Deixa eu ver. Gostoso, hein, Duda? E é mesmo. Você comeu, não? Pode comer. Olha aqui, gente. Olha. Dá o meu olho. Espera rapidinho, deixa eu só mostrar os amiguinhos, meu amor. Olha aqui, amiguinhos. Esse aqui é o olho laranja do Heitor. Oi!
se inscreve no canal, deixe seu like, compartilha com os amigos. Vem crescer com a gente. Vem! Eu sou um olho mágico. Quem conhece o olho mágico? Ah! Amiguinhos, se inscreve no canal, deixe seu like, compartilha com os amigos. Vem crescer com a gente. Vem! Tchau! Quer? É pra Duda. É Duda? Não tem marshmallow, não? Pode, é gostoso. Olha. Muito rosa, mas deixa eu cair no chão. Deixa abre isso aqui, vai. Vai abrir assim. Já voltou também? Nossa senhora. Sujou o bigode? Vai, então. Sujou? Sujou muito. Beijou. Tem. É gostoso, amor? Tá queimando meus cabelinhos tudo, Heitor. Ei, amiguinhos! Se inscreve no canal, deixe seu like, compartilha com os amigos, vem crescer com a gente, vem! Vamos lá, conta a historinha aí, gente. Essa história do olho. Que história do olho é essa? Como é que é a história do olho, Heitor? É panícula. Mas como é que é? Conta a historinha pra nós do panícula. Não, eu vou comer um marshmallow. Não, eu vou contar outra história. Então, ele resolveu queimar o olho. Queimar o olho? Então, pra ele comer e virou filho. Então, aí a mãe... O que é isso, Sam? Então, ele começou a assustar que o olho tá vivo. O olho tá perseguindo as pessoas? Então, o menino não pegou. Ele foi pro avião. Todo mundo tava lá. Quem tava no avião? Nós dois. Nós dois? Nós três. Nós três no avião? No lugar inteiro? Eu e você e eu. Então, o olho capturou a gente. Mãe, rapaz, então o olho capturou a gente. Tem outro olho, eu tô com verde. Rapaz, aí então o olho capturou a gente. E colocou pra assar. Assar o olho? Não, ele assou a gente. Na fogueira com fogo. Que é isso? Então a gente virou batata frita. Nossa senhora, acabou, né? Então aí comeu a gente. Nossa. Enfim, Morremos? Era ruim. aí depois Tem que ser herói. aí depois viveu, a gente viveu Ah, e voltou para a casa. é melhor, né? Pronto, agora é você, papai, vai. Tem um final feliz. Deixa a Duda contar a historinha, depois o papai. Vai, Duda, conta. Pra nós, Duda. Tá muito quente aqui, pede de fogo. Vai, Duda, conta. Conta a historinha, Dudinho. O olho tava pegando do fogo e aí queimou. A mulher pegou o banco, falou com a mamãe, queimou o dedo. Ele tava sozinho, porque não tava de noite, só tava de sol. E tava. E você comeu marshmallow? Você gostou desse marshmallow? O que aconteceu com o olho? O olho tava na testa, mas ficou só papai, vamos trocar? Aí, o olho é só mais dessas coisas ali. Acabou? O que mais? Fica uma laranja e aí deixa cair, pegou? Enfim. Que legal! Que legal! Agora você, pai. Vou contar uma história. Deixa eu ver. Vamos, O Vanícola. O Vanícola, vampiro. Coelho vampiro. Ele comeu o ovo de codorna. Aí virou o olho. Fica pertinho da Duda, amor. O do papai. Vai lá, Dudinha, perto do seu padrinho. Ele mordeu uma laranja. Começou a sair muita laranja do olho dele. Tá vendo? E tem dois amigos com ele vampiro. Um cachorro
gato, do cachorro também? Chega pra lá porque aqui eu tava entrando sobre o meu rosto. Eu vou contar a história dos 3 porquinhos, pode ser? Fica aqui, Os 3 porquinhos ficavam grandinhos já. Eles foram sair de casa. Eram sozinhos os 3. Eles iam construir uma casinha. Depois, olha, a mamãe falou com eles pra fazer uma coisa bem feita. Tudo que fizer tem que fazer bem feito, né, Heitor? Vem cá. Era eu, Duda e Augusto. Isso, Heitor, que é o mais velho, a Duda do meio e o Augusto mais novinho. Aí, eles acharam um terreno bem legal. Só ficar ali perto da floresta, que lá tinha um lobo mau, né? Papai, Ah. aí eles acharam um lago brincou. Amor, fica lá perto do seu papai para os amiguinhos te verem. Eles estão vendo só papai é Dudinha fogueira. Ó, traz o banquinho. Você tá com medo da história? Tá com medo do... Eu tô aqui. Fala pros amigos não terem medo. Aí, o que aconteceu? O mais novinho fez a casa rapidinho pra brincar muito, né? Fez a casa de quê? Novinho? Não, de palha. Fez a casa rapidinho, fez pra poder brincar muito. Não, papai. O do meio, que é a Duda, fez uma casa de madeira. Demorou 2 dias pra acabar lá. Papai, E Augusto. a casa do Augusto foi de quê? Opa! Papai, Ah, aí o Augusto e a Duda brincaram muito do lago. no lago. E eu comecei a trabalhar. Ah. A trabalhar. A gente E só brincando, não construiu nada. e disse, E onde você tá dormindo? finalmente eu terminei minha casa e brinquei. Ah, tá, mas aí o Augusto construiu a casa dele de palha, gastou um dia pra construir. E foi brincar. Quem tem medo? Lobo mal, lobo mal, lobo mal. Aí a Duda construiu a casinha dela de madeira, gastou 2 dias. Depois foi brincar com o Augusto, os dois lá brincando e você trabalhando, né? Quer beber uma aguinha? Não. Isso, né? Aí, o Heitor, vem cá, não dá pra fogo aqui não. É fogo, é fogo, é fogo, fogo. Eu vou sentar aí perto de você, vamos dar perto do Heitor lá, Duda. Aí, Heitor. Vamos um pouquinho. Aí, vem cá. Aí o que aconteceu? Aí, você construiu sua casa de tijolo, né? Demorou muito pra fazer, não foi? Quantos dias gastou pra fazer sua casa? Que é isso aí? Quantos dias gastou pra fazer sua casa? Gastou uns 10 dias. Apareceu o lobo mau. Bateu lá na casa do Augusto. Eu quero comer um pouquinho. É isso? Soprou a cara. Não sabe, é bobo, né? Eu vou soprar e vou derrubar. Derrubou a casa do Augusto. Vamos correr, entrou na casa da Duda. Aí chegou o louco. Abre essa porta. Quero comer um pouquinho. Vou soprar 2 porquinhos. 2 porquinhos, o Augusto e a Duda. Só a cadeira, só com televisão. Depois soprou. Caiu a casa de madeira, tudo no chão. E aí, o Augusto e a Duda correu pra casa do Heitor. Né? A gente não caiu, Heitor. Não volta pra gente. Aí o que você falou, Heitor? Falei pra você fazer tudo bem. Pode casar aqui, não vai entrar, porque a nossa casa é muito forte, de tijolo. Ele bateu a porta. Abre essa porta! Quero comer 3 porquinhos! Pode soprar, essa casa não vai derrubar. Soprei a casa. Nada a casa caiu. É você? Eu não, o lobo mau. Não, é você, é o Goku. Não, eu sou lobo mau não, sou bonzinho. Então você é o papai lá, Aí o que aconteceu? Eu vou entrar pela chaminé lá do alto, lá, ó. Eles vão pegar eles. E entrei pela chaminé. Eu não, o lobo mau, né? O lobo mau, eu não. Sou bonzinho. Sim, você. Eu não. Você Sou bonzinho. Você entrou. Fala, você é o lobo mau. Ele entrou lá, desceu pela chaminé e... Ah! Sabe o que você fez antes? Com fogo na chaminé, igual aquele ali, ó. Com fogo na chaminé. Só que eu não vi, né? Que tinha um negócio de água por cima, né? Que você colocou. Não deu pro lobo mal ver que tinha um tambor de água lá, um caldeirão. Com água fervendo. Aí a hora que desceu, bateu a bunda na água. Aí ficou lá e morreu.
correu, foi embora, correu com a bunda tudo queimado. Aí morreu. Morri? Eu não, o lobo mal morreu? Não, o lobo mal morreu. Nossa, aí acabou a história do terror. Não foi muito terror não, né? Aí você aprendeu a historinha, né? O que tem que fazer? Construir tudo bem feito? Faz o quê? Obedecer a mamãe. A mamãe falou, tem que fazer direito, né? Agora você vai ouvir a minha. Eu vou... Ih, aqui é tudo que deu um marshmallow todo mastigado. Cadê o marshmallow novinho pra mim? Que eu não quero estar tudo mastigado, não. Eu quero novinho. Ali o novinho ali. Não, se caiu no chão não pode comer, né, Heitor? Só não dá o quê? Deixa na barriga, né? Não, deixa aí. Vai cair tudo aí. Vamos lá pra gente assar pra lá pro seu avô, pra sua avó. Vou assar um pra mim, mas... Ai! O que é isso? Quase que caiu no seu copo, Dudu. É afogar no seu copo. Tem que marshmallow assadinho aí. Tá quente, tá quente. Temperatura. Ai, Eu acho que não pode chegar perto não, é perigoso. nossa, Essa fogueira tá bonita. tá quente demais. Mas como eu vou chegar Eu tô pra tentando, não tô conseguindo. Tô tentando. Tá muito quente. Ai, tá queimando, tá queimando. Sabia que eu gostei do assado? Hã? Você gostou da assadinho? Nem comeu. Vamos assadinho aqui. Ai, tive uma ideia. Toma esse olho aqui. Deixa eu pôr o olho aqui. Tive uma ideia. Se quiser comer, Dudu. Vamos ver aqui fora então. Tive uma ideia. Olha lá, gente. Oh, meu Deus, ótima ideia. Não dá pra ir na fogueira. Ai, encostou. Não encosta, não encosta. Não tá longe assim, por favor. Ó, vou aproximar aí. Lá tá muito quente. Ah, encostou. Não gosta do fogo, não. Deixa eu ver o meu. O meu não acabou. Ficou bom, não? Pega mais primeiro. Tá grudando. Por que eu tô com dois na mão? Você me deu o seu, você vai pegar outro, né, Heitor? Fica vazio. Muda 10 vezes aqui. Não encosta muito não, cuidado. Você tá bom, Duda. Você tá pegando fogo. Boa ideia, hein? Gente, o que tem que fazer pra ter mais vídeos, hein? O joinha se joga quente. Tchau, dá tchau, tá, pros coleguinhas, vamos assar mais marshmallow aqui. Tchau! Tchau, até mais. Vamos lá comer muito marshmallows. É. Valeu!